Olá pessoal, tudo bem? Pessoal, tem que fazer um reparo nessa barra estabilizadora na bucha. Então, no caso aqui do Tempra, a barra ela fica atrás da suspensão dianteira, né? Fica a parte de trás. Outros veículos ela vai pela frente, mas todos eles têm uma barra estabilizadora, certo? No caso aqui ela vai uma bucha aqui, né? Desse lado direito e do lado esquerdo a mesma coisa. Tem essa bucha, mas o problema não é nessa bucha em questão agora. O problema tá aqui na ponta. Tá vendo? A ponta aqui no Tempra, ela é nesse sentido aqui, ó. Ela tem uma capa, né, que vai por cima, a bucha fica presa dentro. Então a bucha que vai aí, no caso essa aqui, ó. Ela vai ela é indicada aqui pro Tempra, Palio Candy, né? A linha da Fiat aí. Algumas usam essa bucha. Então eu vou... Tá vendo o formato dela? Eu vou tirar ela da embalagem e vou mostrar para vocês como é que ela é. No caso aqui, esse lado tá batendo muito, batendo pra caramba mesmo. Um barulho do caramba. Então eu vou fazer a troca aqui. E são dois parafusos aqui, ó. 13 mm. Tirar essa capa, remover essa bucha e colocar nova. Então eu vou fazer para vocês aqui, vou filmar aqui para vocês verem como que faz essa troca dessa bucha. Essa aqui, no caso, ela tá boa. O outro lado não tá batendo nada, então não vou mexer. Porém eu já comprei, né? Eu já peguei as duas. Então eu vou trocar primeiro esse lado aqui. E aí resolvendo esse lado, o outro lado não tá batendo. Quando ele der problema eu já tenho a bucha para fazer a troca. Então essa bucha aqui, ela é... Todas as barras de estabilizador de todos os veículos tem essa bucha. Nesse formato, que ela prende ali na carroceria. E aqui na bandeja, pode ser até diferente, mas todas elas têm uma bucha na ponta da barra também. Se o carro estiver batendo muito embaixo, quando passa em alguma trepidação, um buraquinho na pista, na rua, né? Pode ver que tem folga aqui, ó, nessas buchas aqui. Então eu vou iniciar aqui a retirada dessa bucha velha aqui. Aqui, pessoal, vai uma chave 13 mm para tirar, né? Então eu vou soltar aqui o parafuso, tirar a porca, né? Todo o trabalho você desmonta, você presta atenção como você faz, né? Como foi tirado a peça para você recolocar novamente. Aqui no Tempra, pessoal, são 3 parafusos, certo? Tem 2 aqui e mais um mais para dentro lá. Pessoal, tive uma surpresa aqui. Quando eu fui tirar o parafuso de lá, ele quebrou. Então vou ter que ver o que eu vou fazer. Essas coisas acontecem, né? No caso aí, pode acontecer. Aí eu vou desencaixar ela aqui. Eu tô tentando trocar sem ter que desmontar essa parte da mocinética aqui. Então, mas aí precisa ver se ela vai conseguir, se vai conseguir sair daqui. Então, pessoal, ó, aqui você vê que essa lata ela não sobe, não tá querendo subir mais do que isso. Então essa eu vou tirar a bucha aqui por baixo, porque para desmontar a ponta aqui de eixo aqui, tirar a mocinética fora, né, você vai ter muito mais, vou ter muito mais trabalho. Então, se eu conseguir tirar ela por aqui, provavelmente eu consigo colocar. Então, a bucha é essa. No passado aí, o ano passado, ela tava gasta e eu fiz um trabalho, eu mesmo fiz isso aqui, ó, porque eu não tinha bucha na época. Durou mais de ano, entendeu? Então ela tinha gastado aqui, ó,
Tem até um vídeo aí que mostra esse serviço que eu fiz. Aí eu fiz esse preenchimento com essa borracha, né? Então ela tava batendo por isso. Aí então ela aguentou até agora. Só que ela já tá gasta totalmente. Então essa é a bucha velha. Vou mostrar aqui a nova para vocês. Essa é a bucha nova. Olha como ela é. Então ela encaixa na ponta lá. E essa é a que tava aí, né? A diferença é gritante, né? De gasto. Então se eu conseguir encaixar ela aqui por baixo, eu só vou ficar com o problema do parafuso que quebrou do outro lado. Pessoal, eu consegui tirar sem mexer na mocinética, tá vendo? Um pouquinho de trabalho, mas tira. Só que quebrou esse parafuso. Então eu vou ter que tirar esse parafuso e colocar um outro parafuso aqui. Certo? Então essa é a peça. Essa borracha ela encaixa nessa posição, tá vendo? Ela encaixa perfeitamente no formato aqui desse buraco aqui, ó. Ela vai nessa posição assim. Então eu vou fazer a troca do parafuso e aí eu já volto para poder encaixar ela e já terminar o trabalho aqui. Aqui, pessoal, esses parafusos, a cabeça dele é presa no corpo aqui, na chapa, entendeu? Então eu tive que cortar o pedaço. O que eu vou fazer agora? Eu coloco um parafuso passante aqui. Então, como eu expliquei para vocês, ela vai encaixar nessa posição e quando eu apertar ela prende a barra. Então essa ponta, né, ela vai aqui, ó. Então encaixa bem ela lá, ó. Então quando eu aperto o parafuso, essa chapa aqui aperta com essa, então ela faz a junta e ajusta bem a ponta da barra, então para de bater. A bateção de ferro com ferro. Eu vou tirar ela, vou encaixar a chapa ali primeiro, e aí eu vou tentar encaixar ela por aqui, vamos ver se vai dar certo. E aí colocar um parafuso passante aqui. Então, pessoal, eu consegui colocar a chapa de volta, né? Então agora eu vou colocar a bucha. Ela vai entrar por baixo, então eu preciso arrumar uma folga aqui que ela consiga todo serviço. A gente acaba achando um jeito, né, de como fazer. Então eu vou tentar empurrar aqui para ver se eu consigo encaixar. Pessoal, consegui encaixar. Então é só empurrar essa chapa para cima, né, e puxar a barra um pouco para baixo assim, ó, que a bucha entra. Então agora só tem que ajustar e conseguir passar a primeira porta e apertando aí a rosca. Aí eu vou apertando igual, aperta um pouco um, aperta um pouco o outro. Aí, pessoal, o parafuso é esse daqui, ó. Esse. Eu já consegui colocar a primeira rosca. Agora eu vou apertando igual. Agora sim, eu consegui encaixar a chave. E aí eu vou puxando aqui, ó, vou apertando e ela vai apertando essa chapa com essa. E aí vai esmagando a borracha lá, apertando a borracha para segurar a ponta da barra. Assim vai, aí para a barulheira que tava fazendo aí. Então essa bucha, ela tem indicação para os Palio, o Siena, tá? Palio Candy, né? Também, então cada modelo, né? Você vai olhar na ponta, se for uma bucha parecida com essa, o mesmo trabalho que você vai fazer lá é o que eu tô fazendo aqui. Vai ver que quase já encostou aqui, ó. Ó.
Não pode exagerar o aperto muito aqui, porque senão o parafuso ele pode quebrar, né? Aquele lá acho que foi muito apertado outra vez e agora eu fui tirar ele e não aguentou. Mas aí, vê que a chapa já encostou, a bucha nova já tá presa lá. Aqui a gente não consegue movimentar isso aqui com a mão, mas o carro andando, esse aqui tava fazendo um barulhão, uma trepidação, muito barulho, batendo muito ferro com ferro. Então aqui agora a bucha nova, provavelmente esse barulho já era. A bucha aqui dessa parte ela tá boa, do outro lado também. E essa aqui eu vou deixar ela aqui. Quando lá der problema lá, começar com algum barulho lá, eu faço a troca lá. Certo? Então aqui agora é só arrumar um parafuso e colocar lá. Aqui, ó. E aqui vai mais um parafuso, ó. A chapa de fato ela não encostou na lata ainda. Ela movimenta, então eu vou ter que pôr um parafuso aí. E se eu consigo um parafuso para colocar aí. Do mais, já tá pronto o trabalho aqui. O outro lado é o mesmo trabalho, né? É a mesma coisa. Então dá para fazer sem desmontar aqui a mocinética aqui. Do tempero aqui, ele não, a ponta fica escondida dentro da bucha, tá? Então a bucha velha, bem gasta. E agora coloquei aqui a bucha nova. Pessoal, então é isso. Ali é só questão de pôr o parafuso. Agradeço vocês aí por estarem vendo o vídeo aí. Assim que possível eu posto mais vídeo aí. Valeu!